Hoje, olhando para você, filha, gostaria de poder dizer ao tempo: por favor, ir mais devagar. E falando no tempo, o tempo. Às vezes corre depressa quando não queremos. Às vezes é lento quando queremos que passe logo. Às vezes não reparamos que ele está passando. Mas uma coisa é certa: ele não volta. O que volta é a vontade de voltar no tempo. Então, faça valer a pena. Viva cada minuto como se fosse o único. E sejas feliz. Eu amo você. Conversation starts, counter all your quick remarks, like passing notes in secrecy.